vamos a acabar. Eu tô encurralado aqui. A torre de reconhecimento está online. Prepare-se para a próxima. Caçem e eliminem as forças hostis na área. Drone no ar. Eles me marcaram. Atenção aí, tô colocando uma mira aqui. Hostis despistados. Eu tô encurralado aqui. Estou sob fogo pesado aqui. Eles sabem onde eu estou. Alvo abatido. Sinal da torre de reconhecimento estará ativo em breve. Para de reclamar. Sofrendo muitos disparos. Valeu. Peguei ele, foi abatido. Vamos acabar com ele.